E aí, galera, beleza? Sejam bem-vindos ao novo vídeo do canal Aracide Por Aí. Para você que está chegando agora no canal, não me conhece ainda, eu me chamo Cid. E eu me chamo Araci. Nós dois temos esse canal. Esse canal serve para a gente compartilhar nossas viagens, nossas aventuras, nossas experiências com vocês. E se você não for inscrito no canal ainda, dá aquele like, compartilhe com seus amigos, inscreva-se no canal. Essa inscrição, esse like, esse compartilhamento é o combustível que a gente necessita para continuar a explorar e compartilhar com vocês nossas experiências. O vídeo de hoje, nós vamos fazer um free camping ali na região do Rio Novo, em Curupá. A gente já conhece alguns lugares ali que dá para a gente fazer um acampamento livre. E a gente vai procurar agora pela manhã lá. E vamos ver se a gente encontra um lugar bem bacana para a gente estar mostrando para vocês, que é mais uma opção para fazer acampamento aqui na nossa região. A gente já andou mostrando para vocês alguns acampamentos ali em São Bento do Sul, e agora a gente vai mostrar alguma coisa também lá em Curupá. Até mesmo porque essa região, ela é bem turística, né? Por ter a Rota das Cachoeiras, né? O pessoal costuma muito final de semana ir nas cachoeiras, fazer todas as cachoeiras, as trilhas. Então é um lugar muito interessante, muito bonito, muito visitado aqui na nossa região. Então tá, bora lá, vamos lá com a gente para esse free camping na região do Rio Novo, em Curupá, beleza? Vamos carregar os equipamentos e bora lá, valeu? Abraço! Tchau, tchau. Rota das Cachoeiras. O Rio Novo é um dos rios da
a Rota das Cachoeiras, forma o Rio Novo. O Rio Novo, por sua vez, ajuda na formação do Rio Itapocu, junto com o Rio Rumbo e o Rio Anumbom, acaba formando o Rio Itapocu, que é o rio que corta a nossa cidade, a cidade de Jaraguá do Sul. Então, estamos indo em direção agora ao segundo trevo. Pessoal, estamos chegando aqui no segundo trevo, de acesso a Curupá. Para quem viu o nosso vídeo lá do campo do Mundo Boruda, do campo do Mundo Boruda vai para a direita. No nosso caso, a gente vai para a Rota das Cachoeiras, tem ali uma placa Rota das Cachoeiras, no lugar de Francisco Ness. Essa é a entrada para ir para a Rota das Cachoeiras e para o rio. O novo, que é o que a gente vai fazer o nosso tricamping de hoje. A região aqui é bastante bonita, bastante verde, bastante floresta, floresta não, mata atlântica. É a região de serra, por isso tem bastante cachoeiras. Aqui na verdade é um paraíso das cachoeiras. Tem um local chamado, como é que é o nome do lugar lá mesmo, da Rota das Cachoeiras, o nome específico. Agora o nome específico lá da Rota das, o que normalmente a gente chama de Rota das Cachoeiras, é um parque privado, onde que tu pode ir lá fazer várias trilhas que tem lá, que tem várias cachoeiras. Provavelmente a gente não vai fazer isso, porque a gente quer mostrar outras coisas para vocês, mas numa outra oportunidade com certeza a gente vai estar mostrando para vocês esse parque lá da Rota das Cachoeiras. Mas a gente vai até na entrada para mostrar para vocês. Então, pessoal, esse aqui é o Mirante Francisco Mess. Lá ao fundo tem o Seminário de Curupá e aqui embaixo é o Rio Novo. E segue a trip. Thank you.
Então, ó, aqui tem umas indicações, né? Ali à direita vai para a Rota das Cachoeiras. Também dá para sair em São Bento do Sul, na BR-280, por aqui. Tanto para a direita quanto para a esquerda, vai para o Rio Novo, parte alta. Para a esquerda tem a Cachoeira da Santa, que depois a gente vai mostrar para vocês. O Rio dos Correios e o Rio dos Correias e o Rio da Broaca, que é aquela cachoeira que a gente vê quando está chegando em Curupá. A gente vê uma cachoeira bem grande. Essa é a cachoeira do Rio da Broaca. Esse é um rio bem bacana, um rio bastante utilizado pela gente para fazer canoagem em águas brancas. É um rio bem bacana, bem interessante, tem uma água bem legal. Rio Novo, em Curupá, é o rio da Rota das Cachoeiras. Bora lá então, vamos arrumar um lugarzinho para a gente acampar. Valeu! Thank you.
atenção, galera, esse é o rio da Rota das Cachoeiras. Aqui que tem as 14 cachoeiras da Rota das Cachoeiras. Então, pessoal, estamos aqui é a entrada do Parque Rota das Cachoeiras. Ele está temporariamente fechado, teve uns deslizamentos na trilha lá, então atualmente ele está temporariamente fechado. Não era o objetivo aqui da nossa trip de hoje, mas eu gostaria de mostrar isso para vocês. A gente está bem próximo aqui, então é um local bastante procurado pelo pessoal. As cachoeiras são lindas, são muito lindas mesmo. Aqui tem um exemplo de uma cachoeira. Esse aqui é o 14º salto, é o chamado de Salto Grande. E tem, para tu ver, são 14 cachoeiras ao total. É muito bonito mesmo. A gente já esteve algumas vezes aqui, vale muito a pena mesmo a visita. Mas, por enquanto, está fechado. Eles até mencionam ali para acompanhar nas redes sociais que lá vai ter atualizações ali relacionadas a isso. Então, aqui é a parte de estacionamento, pode acampar e etc. Mas é bem bacana mesmo. Muito legal. Thank you.
mais bonitos que tem na nossa região. Essa é a Cachoeira da Broaca. Essa cachoeira, ela não faz parte da Rota das Cachoeiras. É uma outra, é um outro rio. É o rio Broaca, que ele tem essa cachoeira. Ela engana quando a gente vê lá ela de Curupá, pensa que é uma das cachoeiras da Rota da Cachoeira. Mas não, esse aí faz parte de um outro rio. Mas que é na mesma região, é muito próximo, bem perto uma da outra. Rodamos muito pelas estradas de chão das redondezas. Passamos por muitos bananais. Curupá é a terra da banana. Cruzamos pontes, encruzilhadas, topamos com muitos aventureiros. Dois deles, a Kelly e o Evaldo, tiramos um tempo e trocamos ideias e compartilhamos uma cerveja gelada. Não esquecemos o convite não. Uma hora dessas batemos aí em Rio Negrinho. Olha o nosso cantinho de hoje, é aqui que nós vamos ficar, almoçar, quer dizer, já é um almoço janta, né? Mas é nesse lugarzinho que nós vamos ficar hoje, vamos dormir. Estamos ruim de quintal de casa, né? Tá ruim, né? Meu Deus, só. Com todo esse rio aqui só pra nós, né? Que maravilha! Olha só! Thank you.
Inscreva-se no canal, curta e compartilhe. É muito importante para nós.